da partida. É o terceiro para o programa, para o Jacê Vieira e Luiz Alves. Lagoa Firmula por dentro, Beninha da Serra, com o favorito da GMV. É o Lervede, o filho do vento, com a melhor verde. Aqui por fora, flagra agora com o Torres Beck. Torres Beck, uma chegada maravilhosa. Baliza 3. Thor. Torres Beck. Aras Flor do Campo levou. Levou! E a chuva é para lavar a alma, Sérgio Souza. Pare o Aras, já se vieram e Aras Luiz Alves, número 3. Four is back. R. Pereira Jockey e S.R. Souza no treinamento. Criação e propriedade do Aras Flor do Campo. Um filho de Splashback em Mala Fêmea. Por One Famous Eagle. Alô, Flor do Campo, alô, Beni Rossetti, alô, Sérgio Souza, parabéns, companheiro. Vitória do terceiro páreo de Thor is back, senhoras e senhores. Pelo páreo, Aras já se vieram e Aras Luiz Alves, baliza de número 3, levou Thor is back. Aos vitoriosos, saúde, sucesso.